para te apresentar o Toby. Gente, além de ser muito fofo, esse cachorrinho, ele tem um talento especial. Ele foi treinado para ajudar a polícia de Mossoró no combate ao tráfico de drogas. Confere a reportagem aí do Hugo Andrade e do Flávio Soares. Em meio às drogas e objetos apreendidos, lá está ele. Mas não, ele não faz parte da apreensão, muito pelo contrário. O que foi trazido pela polícia foi o Toby que encontrou. Há um ano e meio, o cachorro da raça Cocker Spaniel começou a ser utilizado em operações da Polícia Civil. Primeiro em Caicó e depois aqui em Mossoró. Quem teve a ideia de treinar o cãozinho foi o dono dele e agora colega de trabalho, o policial civil Aislan. Isso era uma grande dificuldade que a gente tinha nas buscas, né, nos locais de busca, porque tinha local de muito difícil e que a gente demorava muito para fazer. Aí uniu o útil ao agradável, a vontade de com o cachorro com a necessidade nossa da delegacia. Toby tem 2 anos e meio de vida e para conseguir se manter em forma para o trabalho na polícia, o treinamento é constante, pelo menos 2 vezes por semana. E olha que ele tem até colete com o nome dele. Os treinamentos contêm técnicas de socialização para que o cachorro esteja preparado nas mais diversas situações e níveis diferentes de dificuldades. E o Toby colocou o colete, ele já fica mais agitado, ó, o rabinho balançando, ele já fica para um lado e para o outro, já sabe que vai trabalhar, né? Isso, qualquer ação anterior à busca, ele já sabe que vai trabalhar, e já se agita e muda completamente o comportamento para o trabalho de busca. E a gente vai fazer um desafio agora aqui com o Toby, a gente está no Parque Municipal. Como é que vai ser esse desafio? A gente vai esconder o odor da droga. Vou pedir para um de vocês esconder, sem a gente ver onde está, e ele vai localizar. Vamos ver então, vou fazer esse trabalho. Quem vai esconder sou eu, vai ficar aqui e não vai nem olhar. Vamos ver se vai dar certo. Já achei o local. Vou colocar bem aqui dentro desses troncos aqui. Tá bem escondido. Vamos ver se ele vai achar, né? O Parque Municipal é bem grande, a gente escondeu num local que tá lá atrás aqui desse prédio, ou seja, dá mais ou menos uns 100 metros aqui de distância. E agora eu vejo o Toby trabalhar, né? Esse é o sinal que o Toby achou. Não bastou nem... Não demorou nem uns 5 minutos, né? Ele já achou rapidinho aqui. Tá aqui no local. Trabalho feito. É, pra combater o crime tem que ter agilidade, resistência e, claro, um bom faro, que é característico da raça, bastante utilizada em outros países para esse tipo de trabalho. Somente nesta semana, 2 apreensões tiveram a participação e ajuda fundamental do cão policial. A atuação de Toby é reconhecida e de grande valor na Delegacia de Narcóticos de Mossoró. Que sabe que muitos materiais ilícitos, como droga, arma de fogo, não ficam em locais de fácil visualização, são escondidos pelos criminosos e os cachorros com faro apurado ajuda muito. E em 1 ano e meio, trabalhando para a polícia, o Toby já participou de mais de 40 operações. E o bom disso tudo é que o trabalho é todo voluntário, ele não cobra nada. Deus quiser, futuramente a gente vai se tornar GBR, né? Que é um grupamento voluntário de busca de pessoas desaparecidas, de odor específico. Nesse trabalho de busca serve até para uma outra função, que é o trabalho da investigação policial. Porque sabendo onde aquela pessoa passou, ou um investigado passou naquele local, ajuda também no inquérito policial de um suposto crime ou para elucidação do desaparecimento da pessoa. Tá aí, tem o Toby trabalhando e já tem uma segunda geração também, uma filhotinha aí que ele teve, também já tá entrando aí no treinamento para participar desse trabalho. Além do trabalho de localização de entorpecentes, você ouviu aí, né, o Aislan, que é o treinador, que é o agente da Polícia Civil, que é o treinador e dono também
dos cachorrinhos, né? Do Toby e da outra cadelinha. Ele disse, olha, a gente vai trabalhar também aí no treinamento para localização e investigação de desaparecimento de pessoas. Explicando direitinho, nem sempre dá tempo de colocar tudo na reportagem, né? Nesse caso, os cachorrinhos seriam treinados ali para cheirar algum objeto, uma roupa dessa pessoa e tentar identificar onde ela estaria ou por onde teria passado, o que ajuda, tanto pode ajudar na localização das pessoas desaparecidas, quanto nas investigações dos desaparecimentos. De quebra, o Toby é uma fofura e você conheceu um pouquinho mais dele aí na reportagem do Hugo Andrade e do Flávio Soares. E aí o Toby, que é o cachorrinho policial de Mossoró, que a gente mostrou ainda há pouco aqui no RN1, que trabalha no combate ao tráfico de drogas. Será, né? De repente ele poderia aproveitar também aí essa caminha feita aí com pneus que foi reciclada. Tem comentário sobre o Toby? Tem, claro. Inclusive, já vou entrar aqui nesse assunto, Murilo, porque quem amou a matéria, sabe quem foi? Foi a Malu, e ela tava assistindo a reportagem. Olha só quem é a Malu. E a Malu ainda tá perguntando se o Toby tá solteiro. Não, pera, a Malu é a cachorrinha. Tá bom. A Malu esperta ali, viu o talento do Toby aí, já se interessou. Muito bem, Malu, não é só aparência não, tem que ter talento, é isso aí. É verdade, tem gente parabenizando também, que lindo o Toby. Parabeniza o policial, né, que treinou muito bem o seu cãozinho. Olha, até para deixar claro, né, foi uma iniciativa do próprio Aislan, que é dono do Toby, ele tem outros cachorrinhos também, e ele é agente da Polícia Civil. E o que ele pensou? Poxa, eu tenho interesse, né, em trabalhar com isso, em ajudar nesse trabalho. Ele identificou essa necessidade na delegacia e aí pensou, vou me capacitar. Se capacitou e fez o treinamento do Toby. Toby que já participou, ei meu filho, trabalha, viu? Pelo menos 40 operações desde que começou a trabalhar aí no combate ao tráfico de drogas. Ele já trabalhou em Caicó, viu? Intermunicipal, né? Trabalhou em Caicó e hoje está em Mossoró ajudando nesse trabalho de combate ao tráfico de drogas. O Aislan já tem a ideia aí de usar o Toby e uma outra cadelinha que já é filha do Toby, já é filhote aí, no trabalho também de localização e investigação no caso de desaparecidos. E de quebra, como a gente está curtindo aqui as imagens, aquela imagem com jeitão de sábado, né? Toda a fofura do Toby, que é o cão policial de Mossoró. Muito legal. Então quer dizer que o Toby já é comprometido, que, né, até tem filha, né? Então Malu, infelizmente... Eu não sei se o relacionamento continua, mas Malu, sei lá, né? Vai os donos que, da Malu, né? Entram em contato aí pelas redes sociais do Toby, não sei, né, gente? Aí vocês... Vamos fazer um casamento. Aí é com vocês, né? E vocês veem aí, mas que ele tem filha, já tem. É isso, Murilo. Daqui a pouquinho eu volto. Beleza, então. Intervalo rapidinho, tomar um... Gente, entre os destaques de hoje, a gente conheceu o Toby, que é o cachorro policial de Mossoró. Olha aí, ele foi treinado especialmente para o combate ao tráfico de drogas na capital do Oeste. Aliás, é um cão policial já com uma certa experiência, já participou de várias operações, pelo menos 40 operações no último um ano e meio. E ele começou a trabalhar em Caicó e hoje está em Mossoró. Já tem uma segunda geração, a filhotinha do Toby aí já está sendo treinada também para trabalhar na identificação e localização de pessoas desaparecidas. A gente conheceu um pouquinho mais desse trabalho, que é cheio de técnica e está fazendo muita diferença no combate ao tráfico de drogas na região de Mossoró.